Vem logo de cara pra guardar 200ona, 2000zona. Vem logo de cara, vem pra galera ficar tudo assim. Vem, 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 vem gostoso, vem. Eu só quero Drogba. Mas ninguém, só quero Drogba. Só me vem Drogba. Só o único que eu quero, que eu gosto mesmo, que eu amo demais, que joga muito no eFootball, é o Drogba, mano. Só quero Drogba, mas ninguém. Eu só quero Didier, Drogba, o Marfinense, tesudo. Der no Drogba que ele vai vir. Der no Drogba que ele vai vir. Beleza, amor? Caraca! Bate aqui. Tudo pra você? Aham, uhum, obrigado. É o bichão mesmo, hein? Nem tenho mais, mano. Quem deu a moral foi o Juscelino, pô. Mas você não quer vir também agora? Também não tô nem aí. Não quer vir também? Não quer vir também? Também não quero ter também nenhum também nessa porra, não. Foda-se. Não quer vir também? Também não quero ter também nenhum na porra, nenhum ficar passando raiva mais rico. Com nenhum nessa merda mais não. Foda-se. Que acabou a dor. Foda-se. Não quer vir, tô nem aí. Não quer vir, tô nem aí então. Tô nem aí. Já me arrependi. Agora eu vou usar quem? E agora quem poderá me defender? Que ser, não é possível, eu não vou nem olhar, me fala aí, mano, eu não vou nem olhar, me fala. Tem que ser, não é possível, não é possível, não é possível. Adivinha quem tá falando? Tem que ser, não tô de bar não, tô de bar não, tô de bar não, tô de bar não, Joel! Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Eu não estou suportando mais. Eu não tenho dormido mais. Eu não consigo comer direito mais. Eu não tenho vivido. Sabia. Não sei porque eu já sabia disso. Não sei porquê, mas eu já tinha essa sensação que iria acontecer isso. Eu só quero Drogba. Vocês acharam, né? Vocês acharam que eu não ia vir depois de quase 15 mil moedas, né? Vocês acharam, né? Vocês acharam que não ia vir, não, pra falar a verdade. Vocês acharam que não ia vir, não, né? Vocês acharam, né? Depois de 10 mil moedas, vocês acharam que não ia vir, não, né? Vamos falar a verdade, depois de 11 mil. Um jogo vagabundo desse, viu, velho? Bora lá, vamos testar ele aqui logo. Só pra você ficar puto, você dizer que o Tchek é brabo. Consegue recompor-se sem sofrer logo outro gol. Não tinha como, né? É, não tinha como, né? I don't ever slow up, no, I don't take sh. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever.
never slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams into modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Al-Habal-Habal, Al-Sahahat-Habal.